de conflito. Capture o objetivo. Zona de conflito localizada. Marcando zona de conflito. Zona de conflito assegurada. A gente está perdendo o controle. Molotov, confirma a recepção das coordenadas. Contestando a zona de conflito. Anda para a próxima zona de conflito. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Indicando o ponto. Lançando incendiário. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito identificada. Lançando conflito. Zona de conflito assegurada. Contestando a zona de conflito. A gente perdeu a zona. Zona de conflito identificada. Invade a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Lançando o trofe. Indicando o ponto. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. Avião espião inimigo chegando. A zona de conflito está controlada. Seu trofe. Marcando a localização do alvo. Contestando a zona de conflito. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito localizada. Faz aquela zona de conflito ser nossa. Zona de conflito assegurada. Contestando a zona de conflito. Contestando a zona de conflito. Ih, cara, aqui não me viu. Zona de conflito. Zona de conflito localizada. Ordenadas marcadas. Torreta SAM operando. Avião espião hostil estabelecido acima. Pacote de ajuda hostil a caminho. Ativando o torreta SAM. Zona de conflito identificada. Indicando o ponto. A zona de conflito está controlada. A gente perdeu a zona de conflito. Lançando o molotov. Acendendo o molotov. Avião espião inimigo chegando. Lançando com custo. Zona de conflito assegurada. Está
Confirma a recepção das coordenadas. Lançando o monotop. A gente perdeu. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. Molotov. Zona de conflito assegurada. A gente perdeu a zona de conflito. Coordenadas marcadas. A zona de conflito está controlada. Marcando a localização do alvo. Avião espião inimigo. Mobilizando o trophy. Localizada. Designando zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Acendendo o modo. Acendendo os câmeras de vacina. Abaixe a cabeça. Granada de destruição. Coordenadas marcadas. Zona de conflito assegurada. Concussão. Zona de conflito contestada. Os capitalistas vão lembrar dessa derrota. Falhar não é uma opção. Ponto de mira Ember. Corpo e tira serpente alça.